Este aqui é o monumento mais importante da Irmandade, o nosso beacon de Naderita. Tá, eu sei que não tem nem o beacon e nem a Naderita, mas a gente vai trabalhar nisso hoje. Eu vou mostrar pra vocês um método insano de conseguir Naderita ultra fácil. E como prova disso, eu vou dar uma preenchidinha nesse beacon, né? Então se ficou curioso, se inscreve no canal e vê o vídeo até o final pra você entender esse método. Bom dia, Mequetrefe, tudo bom? E bom dia, gente, tudo bom com vocês? Mano, Mequetrefe, vamos lá pra fora, vamos lá pra fora. Primeiro, peraí, deixa eu guardar umas terras aqui, Mequetrefe. Mano, olha que engraçado que é melhor aqui. Eu tenho um disco chamado Gato. Cat em inglês é gato. Assim, eu acho que não é surpresa pra ninguém, mas eu tenho um gato. Esse daqui, ó, o Mequetrefe. Mano, vamos escutar a música do Mequetrefe, então, né? Bonita. Olha ele dançando ali, ó. Pânico, pânico, pânico. Chega, porque assim, melhor parar, né? Porque como vocês perceberam, eu canto muito, muito, muito tempo, não muito bem, né? De qualquer forma, mano, quem curte essa música do Mequetrefe aí da hora, mano, já deixa o gostei aí pra provar que gosta, mas da música, não deu cantando, porque, né? Meu Deus, meu Deus. Ó, Mequetrefe, não, Mequetrefe. Vai pra lá. Boa. Ah, você vai na cama? Tá bom. Bom, por sinal, no último vídeo, pra quem não tá ligado, eu dediquei muito tempo aqui reformando todo o terreno da base. Eu tirei todos os buracos de montanha, tirei a maioria das árvores e dei uma boa arrumada em tudo. E eu pedi pra vocês comentarem ideias de melhorias pro terreno. Teve muito comentário, sabe? Eles falaram pra jogar mato aqui em tudo. Bom, eu ouvi vários comentários falando sobre fazer decoração, bancos, etc. Eu pensei no seguinte, eu quero fazer eu não sei o nome disso aqui, mas um arco aqui com um telhadinho, uma parte para todo mundo admirar a vista, vários caminhos, várias plantações, várias flores, várias coisas bonitas. Mas isso é com o tempo. Agora, o que eu preciso fazer é o seguinte. Como eu vou sair pro Nether explorar, eu preciso guardar os meus itens mais valiosos de forma escondida e segura. Na realidade, eu já guardei. Eu coloquei aqui a minha bigorna e nessa fornalha eu coloquei minha mesa de encantamentos. Agora, Mequetrefe, vamos levantar e vamos mimir. Porque se o Mequetrefe dormir comigo, tem chance dele me dar um item especial. Vamos ver. Um pé de coelho. Obrigado, obrigado, Mequetrefe. Que fofinho. Eu vou levar comigo. Agora, vamos atravessar o lago que eu preciso falar com o Delete sobre uma coisinha. Mano do céu, olha o que aconteceu com a base do Delete, mano. Meu Deus. Ah, tá. Aqui, ó, tá vendo esses par de fornalha aqui? Eu acho que ele tirou o teto pra fazer fornalha. Enfim, ó, ele tá ali. Vamos assustar ele. Vamos assustar ele. Calma. Deixa ele pescando ali. Deixa ele. Quem tá pescando? Quem pesca, né? Meu Deus, velho. Tá, calma, calma. Aí. É quem também? Vai plantar os peixes aí. E aí, de boa, Delete? De boa, não tem nem esse cara pra subir aqui, LG. Não tem volta o negócio aqui? Cara, tem que vir aqui. Quem que você me assustou, ordinário? Quer falar com você, Delete? Você tá bem? Como que você tá? O que que você quer? Eu tava pescando, tava precisando de comida. Ah, percebi, né? Usou até seu teto pra fazer fornalha? Não, isso aqui não foi eu que peguei teto, não. Foi o larápio do Feto que roubou meu teto, velho. Meu povo. Por quê? Porque você me dedurou, LG. Quando? Você falou pro Feto que eu tinha portal do Nether. Ele veio aqui e roubou meu portal e meu telhado. Ah, falei, mas você não falou que tinha licença pra fazer o portal? Eu tinha, eu achei que a licença englobava eu ter um portal na minha casa. Ah, e não englobava? Não, aparentemente tem que usar o portal dele. Ah. Mas não era só ele quebrar o portal. Porque ele pegou seu telhado? Porque o Fento é um larápio, velho. Vai ter volta isso aí. Vai ter volta. Caraca, doido, né? Ó, mas mudando de assunto, por acaso você tem ouro pra emprestar? Ouro? Tem aqui, ó. Tem mesmo? Não, não, não. Ouro barra. É que eu vou pro Nether. Eu precisava de uma botinha, né? Pra não correr perigo. Cara, você tá ligado que tudo nesse servidor aqui, a gente. Nada de graça, né, LG? Sim, sim, concordo. Você precisa de quantos ouro? 4 barra. Eu te dou as 4 barras se você dá um fim nessas lhamas. Não, não. Vamos dizer o seguinte, ó. Você me dá 4 barra e eu te dou um item de ouro que você não tem no seu inventário. Mas eu não quis dizer pra você matar as lhamas, é pra você só levar elas pra outro canto. Não, então, que eu não tenho laço. Eu acho que eu devo ter aqui, deixa eu ver, peraí. Peraí, quer saber? Delete, eu tenho uma ideia. Calma, Delete, eu vou tirar elas pra você, tá bom? Aqui o laço aqui, ó, só abre a passagem e eu te dou os ouro. Tô tirando elas aqui já, ó. Primeira já foi. Ela não passa. As cabeças dela é muito grande, velho. Tá parçando aqui, ó. Segunda já foi. Só clicar aqui. Todas vai seguir uma, né? Vai ficar carreirinha. Uma segue a outra? Sim. Tem mais aqui? Ó. Ah, elas seguem. Ó, que legal, que legal, que legal. Dá licença. Vem, Delete, vem. Ah! Ah! Tá matando aqui, ó, gente. Oh, foi sem querer, foi sem querer.
Aí, ó, foi, foi. Ó, delete, ó, já tirei aí, ó. Primeira parte. Tô a sua porta. Então toma aqui, você precisa de quantos? Quatro? Quatro barrinhas já servem, só pra fazer uma bota. Vê se tem quatro aí. Tem três. Dá mais um. Tem quatro. Eu vou dar sua bancada, tá bom? Beleza, deixa eu colocar a porta aqui, senão elas vão invadir minha casa de novo. Como que elas foram parar aí? Invadiram, invasão do domicílio. Ah, tá bom então. Bom, delete, eu vou lá pro Nether, então. Vejo você depois, mano. Valeu pela ajuda, cara. Tamo juntasso. Traz uma nederita de lembrança pra mim. Ah, não quer um beacon pra complementar, não? Já que tá fácil? Ah, eu queria, velho. E entrando no Nether, eu me deparei com uma coisa muito estranha. Tinha dois banners na entrada. Um verde e um vermelho. O Tugin se aliou ao Knight? Bom, de qualquer forma, agora a gente tem um objetivo fácil. Minerar ouros. A gente precisa de só 9 packs de ouro. Não é tanta coisa assim, né? Porque ouro é bem fácil. Ainda mais porque agora no Nether tem vários minérios, como quartzo, ouro e até a netherita. Quando eu comecei a jogar, só tinha quartzo. Então, nossa, melhorou bastante, né? Aliás, você joga desde essa época ou você começou a jogar agora que tem tudo? Comenta aí. Enfim, ó, já tem um gash aí, já tome. Agora vamos continuar a minerar, né? Mano, a parte boa é que achar ouro aqui no Nether é uma coisa muito facinho e supimpa. Já tô aqui, ó, rico. 1, 2, 3, 4, 5, quase 6 packs. Tem mais ouro aqui? Ali, ó. Boa, 6 packs. Caiu metade na lava ali? Caiu, mas tudo bem, né? 7 packs. Galera, tô em paz aqui, fechou? Tô tranquilão com todo mundo. Ah, não, quem deixou vocês ver? Pô, vocês são muito, né? Um drungo. Eita, o Gash tava aqui e sumiu, vocês viram? Que doideira. 8 packs. Falta só mais um tiquinho. Ali, ó. Agora sim, ó. 9 packs de ouro. Agora deu bom. Agora a gente pega muitas madeiras. É, uma vai servir. Faz uma bancada de trabalho e um pack de barra de ouro. E mais duas que sobrou, né? Tchau. Agora entra a parte mais importante do nosso plano. Voltar pra lá e atrair vários amiguinhos daquele ali que tava me atacando. Tá, aqui parece um local bom. Não disse perfeito. Bom. Cai lá, cadê seu amigo? Aqui, ó, amigo. Amigo, aqui. Or. Aqui, or. Perdeu. Aqui, or. Perdeu. Ali, or. Tá, temos dois. Ó, tem outro aqui. Ó, amigão. Ó, or. Tá, enquanto sei o que eles fazem trocas, a gente espera vir o item que eu tanto quero. Ó, esse aqui veio. Eita, peguei algum item aqui. Ó, deixa eu ver o que tem ali tanto. Pérola do fim, flash espectral, quartzo. Fazer um túnelzinho aqui em volta deles, porque eu não consigo ter acesso a tudo. Fazer um buraco ali pra jogar o que eu não quero. Não. Opa, opa, aqui, boa. Consegui o item que eu queria. O que eu queria era basicamente uma poção de resistência ao fogo. Porque assim como eu tenho a habilidade de encantador, alguém tem a habilidade realmente de fazer poções. E eu não quero arrumar guerra com essa pessoa. E assim, eu não fiz a poção, eu tô nas regras, tá ligado? Então vamos pegar mais poção e vamos atrás da próxima parte do plano. Agora a próxima parte do nosso grande plano é ir lá na farm de ferro. Mas antes, olá Tugin. LG, eu preciso da sua ajuda, mano. Pera aí, você tem um barco? Barco? Eu posso conseguir, mas pra quê? Não, pera, vem cá, deve ter um barco por aqui. Barcos. Oxi, barco? Tá maluco? Não, tem que ter um barco. Pera, eu vou ficar aí, eu vou pegar um barco, daí eu te ajudo. Ô, Tuguinho, é que você tem que entender que com grandes poderes vem grandes barcos, entendeu? Grandes barcos. Cola aí. Tá bom. Sobe na caranga. Então, Tuguinho, ó, primeiro nós vamos lá na minha farm buscar o cerro, mas me conta o que tá acontecendo aí. Mano, eu preciso de ajuda, velho. Eu consegui brigar com todo mundo daqui do servidor, do Irmandade. Por quê? Eu não sei, simplesmente aconteceu. Eu tinha conseguido amizade com o Phantom, e aí eu fui lá e explodi o portal do Phantom. Pessoas estão me roubando a minha dimensão e eu não sei quem é. O que eu faço, mano? É literalmente todo mundo. Você é o meu único amigo aqui do servidor. Eu tenho uma ideia. E o seu plano é as pessoas roubando o Dendi, não é? É, as pessoas estão... Tá todo mundo roubando lá. Já roubaram todos os loot em tudo. Eu sei como ninguém mais conseguir ir pro Dendi. Como assim? Pegar uma sainha aqui, né? Ó, é meio arriscado. Não sei se é uma coisa que vale a pena pra você, não. Você tem que decidir por conta própria. Eu não tô entendendo. Que história é essa? Digamos que eu consigo sumir com todos os portais do Dendi que podem existir no mapa. É sério? É meio trabalhoso, né? Daí vai ter que ter um único portal escondido que você saiba as coordenadas pra ir nele. Mas é uma coisa realmente muito trabalhosa. Tem como isso? Isso é possível mesmo? Eu não sabia, velho. É bem chato, mas tem como assim? É de boinha. Eu mal sabia que tinha outros portais.
eu nem sei quantos que tem, não é infinito. Não, não, é 128. Ó, por sinal, aqui, ó, pera aí, me segura essas coisas aqui, ó. Tá bom. Joga no baú essas tralhas aí. Ó, então, vamos pensar que... Primeira coisa que você pode precisar numa situação como essa é de netherita, correto? Sim, acho que sim. Ó, se tem muita pessoa querendo te atacar, você tem que estar protegido, né? Sim, eu acho que sim. Faz assim, então, pega um pack de corrente. Corrente que? Eu não tô entendendo. Pega aqui, ó, duas poções de resistência ao fogo. Tá, obrigado. Você tem picareta, né? Eu tenho, tá... Meio quebrado, mas eu tenho. Tá, bota uma armadura aí e tira esse elytra aí. Na real, eu tinha um capacete de ouro por aqui. Eu acabei de jogar em algum baú. Ah, eu faço outro, não tem problema se eu perdi. Tá, Tugin, vem cá, ó. Pega esse item aqui, olha, que eu vou te dropar. E vamos lá pro Nether. Tá bom, vamos lá. Meio confuso, né? Na real, deixa eu te explicar. Eu vou te ensinar um jeito de conseguir netherite. Sério, mas eu acho que eu nem posso entrar no Nether depois do que eu fiz. Se você tá em guerra com ele e ele tá te roubando, você tem que estar equipado. Tá, então vamos. Ó, eu quero pegar pelo menos um bloco de netherite pra colocar lá no bico da Irmandade. Você já vai fazer isso? É sério? Ah, por que não, né, mano? Ó, e você faz assim, eu tenho poção de resistência a fogo e tenho corrente. Você também, né? Você tá ligado do que a gente vai fazer, né? Não, eu não faço ideia, mano. Tô muito confuso isso. Relaxa, é mais fácil do que parece. Enfim, vamos pro Nether. Beleza, Tugin, estamos aqui no Nether, mas antes de qualquer coisa, eu queria tirar uma dúvida com você, mano. Por quê? Por que você fez uma aliança com o Knight? Eu não fiz uma aliança com o Knight, tá maluco? Fez sim! Tem uma bandeira do Knight e uma bandeira verde do Tugin. Isso aqui não é meu... Não é do Phantom, não é verde, que nem os olhos do Phantom, não é isso? Por que você acha que o Phantom faria parceria com ele? Eu não faço ideia, mano. Eu sei que não é meu, não é minha cara isso. Eu sou inimigo do Nether. Tá, então você é inimigo do Knight também, então. Eu espero que não, mas acho que sim. Meu Deus, que situação. Bom, deixa eu colocar meu passaporte aqui. Vamos lá fora e vamos já achar um local pra gente pegar nossas netherites aqui. Você vai curtir demais essa ideia que eu tive, mano. Pode ficar tranquilo que você vai ver como que é realmente que se pega netherita. Tá, bora lá. Tá bom, Tugin. Agora que estamos num lago normal de lava, eu vou te ensinar a fazer um método. Ó, a minha ideia é o seguinte. Como que você acha que se minera netherita? Cara, normalmente eu vou cavando assim pra baixo. Eu acho que é o melhor jeito. Eu vou até a camada mais baixa assim e vou cavando em linha reta. Você sabe qual que é a melhor camada? Não é a 11? Não, a melhor camada pra se achar netherita é na camada 14, minerando numa borda de chunk. Pra ver a borda de chunk, você aperta F3 e G e vai mostrar essas bordinhas. Daí você fica tipo assim, ó, entre um bloco e outro, você tá na borda da chunk. É exatamente isso que eu fazia. Eu cavava normalmente na borda da chunk. Era o melhor jeito pra mim. Ó, isso não é o melhor método. Quer dizer, é um método bom. Só que ele só funciona legal se você minerar num bioma azul, porque ele não nasce mobs e tem menos daquelas cavernas de lava, sabia? Não, essa informação é muito boa. Calma, é uma informação que dá pra melhorar. Outro método bom é você minerar usando camas, correto? Porque elas explodem no Nether. Eu já fiz isso. Exatamente. É bom isso, fazer isso também. Tá. Agora, e se dissesse que dá pra você minerar pulando na lava? Não vou fazer isso. Você tem a poção, eu te dei uma poção. O problema é que vamos fazer o seguinte, peraí, vamos fazer o teste na prática. Ah, eu tô com medo, mano. Não, tá tranquilo, faz o seguinte, toma sua poção e pula na lava e tenta minerar alguma coisa. Eu vou fazer também pra mostrar, né? Tá, não dá pra enxergar nada, LG, você tá doido. Tá, calma. Assim, para pra pensar comigo. A lava é literalmente uma caverna aberta. O único problema é que você não enxerga nela, né? Sim. Tá, e se eu pudesse fazer você enxergar nela, Tugin? Cara, se tiver um jeito, ia ser perfeito. Faz o seguinte, então, ó. Pega a corrente, que você tava estranhando até agora porque eu fiz corrente, né? Sim. Fica na altura da lava, colega. Fica na altura da lava. Pega a corrente e coloca ela virada pro bloco, pra ela ficar assim, ó. Torta. Faz uma aí. Tá. Agora é o seguinte, eu tô em cima da corrente, correto? Já vai fazer exatamente isso aqui por baixo. Então você vai embaixo da corrente e vai pular. Aqui, ó, eu tô do seu lado. Sobe na corrente, ó. Sobe na corrente. E ó, Tugin, sobe aqui, sobe tudo. Olha aqui pra mim. É. Ó, dá uma descidinha e volta bem rápida. Você vai perceber que vai ter um milissegundinho que você vai conseguir enxergar, não é? Eu tô vendo, eu tô conseguindo ver. Você pode ficar no F1 e olhando assim, ou no nosso caso, que tem aquele mod da câmera, tenta travar sua câmera nesse ângulo. Calma. Ó, eu consegui de primeira! Calma, eu ainda não. Vou esperar você, conseguiu? Calma, é difícil. Consegui. Conseguiu? Ó, Tugin, você tá vendo que eu já tô indo pular daqui, né? Como a nossa câmera tá mostrando pra mim normal aqui a lava, e dá pra ver sem a câmera, né? Eu vou até aquela netherita que eu tô vendo ali. E eu vou minerar, porque o único problema do Nether aqui é que a gente não consegue ver. E se a gente conseguir ver, aí a gente consegue pegar as netheritas, né? Cara, eu acho que tem uma loucura. Lá, tem aqui, ó, tem uma, duas, três, quatro, tem uma pra lá também. Tá entendendo as vantagens aqui, né? Ó, e outra coisa que dava pra fazer, que eu não fiz, é trazer uma porta. A gente coloca uma porta nesse local, a gente vai conseguir enxergar melhor ainda. Meu nobre, estamos na lua. Netherita, peguei. Pera, deixa eu subir em cima do bloco que me fez ver. Netherita.
Boa. O problema é só um pouquinho você saber se tem madeira direita embaixo, né? Pega aquela ali, ó. Pega aquela ali, Tuguinho. Eu vou pegar daquele lado ali. Então você pega essa. Tá, mas você tá entendendo a lógica desse método, né? É bizarro, mas tá funcionando. Então, o legal dele é que se você tiver sorte para num local bom, você vai conseguir muito mais netherita do que você ia conseguir minerar normalmente. A sua primeira vez pegando netherita? É minha primeira vez pegando netherita. Ó, Tuguin, eu achei outra netherita, só que o problema dessa outra que eu achei aqui, olha, é que eu não tô mais com aquela visão bonita. Então o que eu posso fazer é também colocar um montão de corrente aqui, né, que deu enxergo normal, ó. E consigo até que... Nossa, tem um montão de netherita aqui. É sério? Sim. 4, boa. Tá, Tuguin. Opa, agora tem que sair daqui, né? Vamos voltar pra superfície antes que acabe a poção. Tá, vamos logo, pelo amor de Deus. Ó, só eu aqui tenho. Ó, você, né? Tenho 7 netheritas. O equivalente a uma barra, né? Já, não, quase duas barras, né? Eu consegui um netherita só, velho. Mano, você tá começando bem. Ó, então se você juntar o seu com o meu, já temos duas barras. Ó, nós fizemos naquela parte do lado. Vamos fazer essa daqui agora. Vamos ali pra perto ali, ó. Tem bloco aqui embaixo? Será? Vamos ver. Você quer bloco? Não, então vamos até onde. Quando começar a tiver bloco, a gente faz, ó. Aqui, ó. Pronto, aqui tem um bloco. Ó, vou fazer aqui o normal agora. Opa, tô vendo uma netherite. Ali, ó. Não sei se você tá vendo ali, Tuguin, mas pra lá tem uma netherite, ó. Pra onde eu tô indo? Tô tentando enxergar qualquer coisa. Mano, é que eu já tô pro aprendendo esse método, entendeu? Pô, você tá profissional, você treinou isso aqui, velho. Não. Aqui, ó, o único rolê é que você tem que tomar cuidado com a poção, né? Que uma hora ela acaba, né, Tuguin? Se a poção acabar, você entendeu o problema, né? Agora, aqui, ó. No meu caso, como eu tenho esse moldezinho da câmera, eu venho aqui até a netherita e depois eu coloco corrente atrás ali, ó. Você tá vendo ali, ó? Eu tô vendo, eu consegui bugar aqui, eu tô vendo. Eu tô achando que tem uma ali do lado também, mas eu tô na dúvida. Ó, agora sai da câmera. Aqui, ó, netherite, corrente, tá lá. Caraca, o maluco é profissional, velho. Minha netherite caiu na lava, pensei, eita, pegou fogo. Mas lembrei que netherite não pega fogo. É verdade. Oh, ali na frente. Tuguin, a minha poção tá acabando. Boa, tomei outra aqui. Ó, achei mais uma aqui, Tuguin. Você falou que achou outra, é isso? Eu não sei, eu tô tentando ver se é ou não. Eu tô vendo seu nome. Eu tinha suspeitado que tinha alguma coisa aí, só que eu não sei se era quartzo ou netherite. Calma, eu tô tentando chegar. Eu tô em cima já, nem sei. Não! Não é? É o quê? Isso daqui é qual é o nome disso? É quartzo. Deixa eu ver, calma, tô chegando aqui. Ah, é quartzo, que azar. Pera aí, tive uma ideia, calma aí. Dá pra fazer assim? Dá aqui, ó. Tuguin, tu tem uma visão privilegiada aqui. Tem nada. Vamos subir, Tuguin. Só porque eu consegui, vamos subir. Não, mas se você achar, tu pega, ué. Se tu achar alguma coisa, pega. Tô falando aqui, ó. No caso aqui, eu não vi aqui. Tá. Ó, eu achei outro rio de lava aqui pra testar. Só que o Tuguin, ele gostou de minerar debaixo da terra. Então ele já tá tentando lá embaixo. Mano, Tuguin, é minha última poção. Então vamos fazer justo aqui no negócio, hein. Pior que tá funcionando, véi. Por incrível que pareça, eu tô conseguindo fazer assim. Mano, pior que eu não tô achando nada agora. Eu achei aqui, véi. Queimou. A verdade não queimou. Ah, peraí, tô vendo assim. Tô vendo duas, é perto de onde você tá. Calma, eu tô vendo aqui, ó. Ó, se for as minhas, Tuguin, se for as minhas aqui, ó, vou ficar louco. Foi mal, tô voltando. Tô brincando, nós tá em paz, Tenta chamar, Tuguin, cadê minha netherita aqui, ó? Vou procurar, tô com 16 aqui já. Como você tá mais que eu? Ué, mano, é fácil ficar assim, mano. Então minerar, então, debaixo da terra é melhor, então vamos fazer assim, então, né? É o jeito mais fácil que tem pra fazer, você que me ensinou. Mas eu tava fazendo em cima da lava, não sabia que debaixo era melhor, não. De baixo é melhor, pô. Você já veio aqui rapidinho. Mano, Tuguin, eu tô na minha última poção e ela tá quase acabando. Tem 1:07, mano. Vamos voltar pra casa. Vamos, meu, falta 13 segundos. Mano, quantas netheritas você conseguiu? Veja você mesmo. Ó, aqui, ó. 16. Tá. 16? Mano, você divide isso aqui por 4. Tuguin, a gente conseguiu 7 barras. É quase um bloco de netherita. Eu usei 4 poções. Você usou 4 também, foi isso? Isso mesmo. Tuguin, acho que você já tem um novo método favorito pra conseguir netherita, né? É sim, eu adorei, mano. De verdade, foi genial isso. Não, mano, tá, ó. Pode ficar com as suas aí. Quando eu vier minerar de novo, você vem comigo então, fechou? Valeu, velho, valeu. Agora, Tuguin, pode fazer seus itens, mas promete que tem que guardar um pouquinho pra oferenda do Beacon da Irmandade. Fechou? Porque Irmandade a tudo. Eu prometo, eu vou guardar. Fechou.